Fala, meu povo! Estamos chegando aí com mais uma vitória do Palmeiras, mais uma vitória do Palmeiras fora de casa. Você que está aí do outro lado me assistindo, sabe quantas partidas o Palmeiras perdeu nesse Brasileirão? Duas. Sabe quantas partidas o Palmeiras perdeu fora de casa? Zero. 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 Ah, antes que eu me esqueça, já se inscreveu aí no canal do Benji? Ainda não? Se inscreve no canal do Benji, é só dar um clique. Já deu o seu like, dá o seu like aí e ativa o sininho para você receber todas as postagens na hora. E lembrando, hein, segundas, quartas e quintas, partida meio-dia, tem o Papo Reto com o Kleber Gladiador, o Paparazzo, o Rubro Negro, o Mano e eu. Ó, Palmeiras de novo, sem novidade nenhuma. Aquele futebol pragmático, frio, calculista. E ganhou de 1 a 0. Apenas ganhou de 1 a 0. Por que apenas? Porque, olha, tudo bem, o Palmeiras ganhou. O Palmeiras é o campeão brasileiro de 2022. Você sabe disso. Esquece. O Palmeiras tem 9 pontos à frente do Fluminense e restam 10 rodadas. Se continuar nesse ritmo, para o Palmeiras não faltarão 10 rodadas, faltarão 7 rodadas, tá certo? Porque aí depois o Fluminense não vai conseguir alcançar. Então, gente, o Palmeiras é o campeão brasileiro 2022, a briga agora é pelo segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto lugar. O resto já era, o Palmeiras já é o campeão brasileiro, a torcida pode comemorar. Pode comprar a faixa, oh, o Benji já tá zicando, não tem esse negócio de zicar. Acabou. Agora, não é porque o Palmeiras jogou bem, não é porque o Palmeiras é o campeão brasileiro de 2022, né? Não é porque o Palmeiras mereceu a vitória, que a gente não pode falar do que aconteceu. Pô, pelo amor de Deus, gente. É até ser repetitivo, de novo. Ai, o Ben já vai me falar de novo, mas o que vocês querem que eu faça? Primeiro lugar, o pisão do Mariano. Falta claríssima. Claríssima. E ó, essa eu vou dizer. Porque também é fácil às vezes a gente falar, ah, mas depois do jogo você vê. Ah, não. O pisão eu vi na hora. Não precisava nem olhar a câmera de trás, câmera lenta. Não precisava nem chamar o VAR. Eu só fiquei na dúvida se tinha sido falta, se foi fora da área, ou se foi dentro da área, ou se foi pênalti. Agora não pode. Pô, não pode. Marcelo de Lima Henrique deixar passar um lance desse. Não teve polêmica nenhuma. Aí depois veio o gol do Breno Lopes. Ah, eu falei, pô, gol do Palmeiras. Aí o juiz anulou. Aí eu falei, ué, o que será que aconteceu? E esse vamos precisar olhar na câmera, no replay, câmera de cima, de baixo, de trás, de lado, porque eu não entendi. Eu falei, ah, alguém pegou alguma coisa que a gente que tá vendo pela televisão não pegou. Teve nada. Não teve absolutamente nada. O gol foi legítimo. Lá o jogador do Galo, que agora esqueci, escorregou. Como é que dá falta no lance daquele? E se o Atlético empata o jogo depois? Como é que fica? Já tiraram a Copa do Brasil do Palmeiras lá naquele jogo contra o São Paulo, que foi um absurdo. Né? Então, às vezes, quando o torcedor do Palmeiras ele reclama, ele está reclamando com razão. Ele está reclamando com razão. O lance, o pisão foi nítido, foi claro. E o gol, o segundo gol do Palmeiras, absolutamente normal. Então o Palmeiras ganhou, tá certo? O Palmeiras tá tranquilão. Agora, uma coisa, outra coisa, outra coisa. Que o Palmeiras foi extremamente prejudicado hoje, foi de novo. Agora, um cara que merece destaque também é o Marcelo Lomba. Todas as vezes que o Marcelo Lomba entrou esse ano para substituir o Everton, principalmente quando o Everton
vai para a seleção, o Lomba pegou pra caramba. Hoje foi igual. Jogou muito contra o Atlético Mineiro. E detalhe, vocês perceberam que ele não perde uma bola, uma saída de gol lá em cima, ele pega todas. Então o Lomba é um destaque muito positivo desse time do Palmeiras no ano inteiro, tá? No ano inteiro. Ele não tem um jogo que esse cara não entra, que ele fecha o gol. A única coisa que eu assistindo o jogo, fiquei chateado, é que eu queria ver o Endrick jogar. O Endrick estava no banco hoje. Entra todo mundo. Entra o Navarro, o Tabata, entra todo mundo. Mas não entra o Endrick. Uma pena. Eu estou muito curioso para ver esse menino jogar, e que eu acho que ele vai arrebentar. E outra coisa também, né? O Murilo, que jogou muita bola. Mas como joga o Dudu? Que partida fez o Dudu? Que partida fez o Dudu? Então, resumindo, negócio é o seguinte: Palmeiras campeão brasileiro de 2022. Palmeiras venceu o Atlético Mineiro de novo, no Mineirão. Palmeiras foi prejudicado de novo pela arbitragem. E o Atlético Mineiro, eu vou te falar, que volta desastrosa do Cuca, hein? Mas que campanha horrorosa do Atlético Mineiro. O Atlético, que acho que é a sexta ou sétima partida em casa, que o Atlético não ganha em casa, né? Então o Cuca, que tava bem pra caramba no Atlético, tinha sido campeão da Libertadores, saiu, voltou, a volta uma desgraça. O time do Atlético é um time bagunçado, afoito, entendeu? Torcida vaiando. Esse negócio também de sinalizador hoje foi só para prejudicar o próprio time. Porque quem estava ganhando era o Palmeiras. Então, a torcida do Atlético ali jogou contra. Uma parte da torcida do Atlético jogou contra. Mas uma campanha horrorosa do Atlético, e a volta do Cuca foi um desastre. Um desastre. Não se esqueça de se inscrever no canal do Benja, pô. Dá um clique aí, compartilha com seus amigos, ativa o sininho, tá bom? E tô esperando vocês no Papo Reto. Fechou, rapaziada? Tamo junto. É nóis.